Eu estava presente,
você deve e dos comerciantes. Só isso, senhor presidente. Concedida a palavra ao vereador Vero. Homem da França. Que chegou falando francês. Não foi feito, perto do sul, nada.
mas está deixando vidas ser ceifadas por um construído encosta que custa menos de 10% do valor do obra que ele fazer. Então são promessas mirabolantes que eu, não sei se sou tão pessimista, não acredito mais. Eu sou convidado a fazer alguns eventos, como fui convidado ontem, porque eu não vou ali para quê? O que as pessoas falam em frente ao público não garante que eu saia dali. O que as pessoas falam quando está sentado na reunião não garante que eu não levanta. É assim que está sendo a nossa Bahia, é assim que está sendo a nossa União. Então eu não tenho mais assim, essa coisa assim de confiar tanto. Eu só acredito vendo, eu quero ver isso pronto. Aí me chame para a inauguração que eu vou. Mas para inaugurar.